Olá, confira os destaques do Jornal da UFES desta terça-feira. O UFES vai sediar Congresso Brasileiro de Hispanistas. 70% da população brasileira tem dificuldades com o sono. O Prêmio Hack Brasil oferece R$ 100 mil reais em competição de tecnologia. E mais, há 60 anos morria Frederic Joliet-Curie. O Jornal da UFES vai ao ar às 11 da manhã, com reprise às 5 da tarde e às 10 da noite. Mais detalhes da nossa programação através do nosso portal radioufis.ufis.br. Rádio FM música, informação e sintonia com você.